Pinta de repente, tem amor à primeira vista e tem amor que perde a vista. O nosso se perdeu, mas a gente já se encontrou e eu acho que não vai acabar nunca. Vamos sair de novo hoje à noite. Olha a mão na minha coxa. Ah, tem gente olhando, Israel. Israel, não dá bandeira. Por enquanto eu não quero que ninguém saiba, Israel. Não sei se você me entende. Qual é o grilo, Magá? Você quer, Israel? Vai virar tititi de galera. Né? As pessoas fofoqueiras, vêm falando da vida dos outros, vai virar tititi de galera. E, ó, o nosso romance é uma coisa só nossa. Essa coisa, assim, discreta, saca? Então, não sei se você sabe, se eu já te falei, mas esse barato que eu tô sentindo por você é um barato que eu nunca senti em ninguém. Cedo ou mais tarde eles vão acabar sabendo. Então que seja mais tarde. Tem que ser mais tarde. Porque a maré hoje em dia tá difícil. Tá mais pra sapo do que pra príncipe. É sério, tá uma recessão de homem. E eu não quero nenhuma borralheira invejosa empatando meu conto de fadas. Ai, Magá. Você é um barato, sabia? Te encontro no terraço então, tá bom? Assim também tá assim. Ah, é o meu beijo. Demais capoeira, hein, João? Ó. Joga muito, olha aqui. Esse aí que é o mestre Carlinhos? É aquele ali, joga muito, rapaz, hein? É. Pena que trocou a arte pela pancadaria, né? Mas por quê? O que você tá querendo dizer com isso? Não é ele que vai treinar o Romão pro Vale Tudo? É ele mesmo. Quer dizer, se você conseguir um espaço pros treinos, né? Já consegui, tá tudo em cima. Mas vamos. Eu posso saber qual foi o professor que cedeu o espaço? O Dado, claro. Nossa, você deve estar super feliz com isso, né? Ana, eu tô simplesmente cumprindo com as minhas obrigações de supervisor técnico da Malhação. Só isso. Tô vendo. Agora, Hugo, se você me dá licença, acaba com esse circo aí que tá na hora da minha aula, tá legal? Por favor. Valeu, Carlinhos. Valeu. Acabou o treino, tá na hora da minha aula. Pode vir, gente. Vem pra minha aula, por favor. Aí, massa, hein, gente. Valeu, meu amigo. Obrigado. Valeu, meu filho. Treino, começou o treino, vem. Tá legal? Vamos lá. Aquecimento. Aquecer perna. Vamos lá. Que cheirinho bom! Olha só aqui, a comidinha que eu tô preparando, olha, né? Deixa eu comentar aqui. Claro. Gostoso, molinho. Não gosto desse. Ó. Aqui, ó. Tá bom. Ó, pode esquecer essa quentinha aí, porque você vai almoçar comigo. Ué, bom? Tudo bem. Mas essa quentinha pode ser aproveitada no nosso cardápio. É? Como assim? É a nossa sobremesa. Sobremesa? É. Olha, eu não tô acostumado com esse luxo, não. Pra falar a verdade, ultimamente eu ando até evitado os doces. Que pena, né? Eu vou ter que comer esse doce sozinho. Ambrosia! Vou manjar pros deuses do Olimpo. Alex, como é que você sempre descobre que eu gosto? Porque com a boca vem a coxa debochando no compasso do escândalo dançante, meio samba, meio funk. Vem dançante no açúcar da presença feminina. Carioca, suburbana, carioca, zona sul. Zona sul, zona sul, zona sul. Zona sul. É, zona sul. Pô,
amor, que é alma assim sublime, irresistível inspiração de cidade, maravilha, cortesã sintetizada pelas ondas de um corpo feminino que é prestígio de calibre sensual. Olha o jeitinho dela falar.